Geraldo Alves Souza. Eu vou fazer 65 agora em outubro. Inclusive, eu estou com 40 anos que eu moro nessa cidade, mas eu sou nascido e criado na roça. Sempre eu tiro uns pauzinhos assim mesmo, é para vovó da minha mulher, que inclusive ela está com 103 anos. Ela não quer mais gás. Dois carrinhos assim, só para nós, só dá para dá passar a semana. Outra hora, quando eu avistuto, sai 4 horas da manhã. Quando a mais ligeira, eu venho sozinho, tem hora. Tem hora que eu venho até sozinho mesmo. Outras pessoas, para mim, a maior alegria. É a maior alegria quando eu venho acompanhar. Inclusive, muitas vezes que eu já vim assim acompanhar, os colegas muito bons para mim, que eles me ajudam e tudo. Aí é como diz o cara. A festa de lá em casa é uma semana. A semana o feijo de leite. Você fala cozinhar? Sempre quando eu tenho gás, eu cozinho umas coisas no fogão de leite e cozinho outras no fogão de gás. Eu gosto mais de cozinhar fogão de lenha. Mas quando tem a lenha, eu cozinho sempre. Agora mesmo eu tenho gás e tenho a lenha, mas estou cozinhando na lenha. O gás eu fico economizando, para quando chover eu estou cozinhando no gás. Nós vem sempre, quando nós vem mesmo meus grupos, nós não vem sozinhos não. Tem umas colegas lá perto de casa, que hoje inclusive até ela chamou elas para vir, né? Eu gosto mais de ver se não é segunda e terça, né? Mas final de semana não vem, não. Muito. Ou demais. Eu gosto, adoro demais. Feliz demais, a gente põe a lenha, divertir, sair pra divertir é bom demais. Eu gosto de vir à tarde. Vendeu? Eu já vendi. Já vendi. Quando eu aguentava apanhar assim bastante, eu vendia. Mas agora eu só ponho mesmo só pra usar em casa mesmo. Nós só põe no mato que a gente sabe que o pessoal deixa apanhar. Eu tô com 70 anos. Catando lenha e trabalhando nas roças, que nem eu já trabalhei. Meu povo, quando eu morava na roça, também espanhava lenha. Porque eu cozinhava lenha. Toda a vida, desde que eu não. Cozinhava lenha. Começo para fazer comida, que eu não aguento carregar muito peso, né? Somente para fazer comida, pela minha idade, né? E eu ainda faço até demais. E não tem esse negócio de porquê. Porque eu tô velha, que eu não busco a lenha, não. Com isso, tá vendo a diligência, né? Se fosse outra, falava, não vou pro mato, não. E se fosse, falava, não vou levar a lenha, não, porque eu não aguento, né? E eu não. Agora tem muitos que têm um fogão a gás e põem a lenha. Da branca se foi embora, quem mudou pelo sertão. Pro casa d'água morreu meu gado, morreu de cedo meu azão. Pro casa d'água morreu meu gado, morreu de cedo meu azão.